tava falando pro Man aí, o cabelo aí, que, pô, a parada é diferente, né, meu? No meio da feira, inusitado, hein, meu? Show de bola, hein? Eu gosto dessa coisa rústica mesmo, diferenciado, né, meu? Acho que é legal, né, meu? Porque a gente tá acostumado com aquela ideia, só, pô, rolar um rock and roll, né, meu? Aquele espaço confinado, não. Aqui tá rolando um negócio, pô, num momento bacana de trabalho, a galera tá curtindo, né, meu? Pô, show de bola. Valeu, galera.